Pessoal, vamos colocar em pé para iniciarmos a nossa programação. Acompanhamos com alegria o canto de recepção. Muito mais profundo.
exatamente como eu digo. Nós, inclusive, fizemos um cartaz enorme tentando colocar a árvore genealógica da família de Humberto Weber e também o seu irmão Vidal. Então ficou uma, vai encher a metade da parede, realmente ficou uma árvore imensa, está sendo rico e grosso para a vida. Ano bom, depois mostrar isso lá no grupo. Então nós temos fotos também que nós vamos mostrar hoje. Então nós temos tanta coisa agora. Pessoal, eu gostaria então de agradecer pela presença de vocês, apresentar os ministros, o José Virk, aqui da comunidade, à minha direita, o professor Lotário Malma, que era conhecido São José, ele é casado com a filha do Teobaldo. Né? E gostaria de convidar então agora o professor José Kaufmann, que é neta do José Virk, que vai então conduzir os trabalhos aqui nesta manhã. Professora Lisete, seja bem-vinda também. Está contigo a palavra para continuar a programação. Estimados irmãos e irmãs, é com grande alegria que nos reunimos hoje nesse primeiro encontro da família Eita, celebrando os 58 anos de chegada a Porto Novo. Estamos celebrando o amor de Deus e queremos de modo especial lembrar e agradecer todos os momentos vividos pelos parentes dele que aqui vieram fixar a residência. Os momentos de alegria, os momentos de tristeza, os encontros, as despedidas. Queremos de modo especial desejar as boas-vindas a todos os familiares dele, os avós, avós, pais, mães, tios, tias, primos, primas, netos, bisnetos, noras e genros. Também desejamos as boas-vindas aos amigos e demais pessoas que nos prestigiam neste encontro. Que nessa solenidade da Assunção de Nossa Senhora, nos unamos de modo especial aos religiosos e religiosas que consagram suas vidas ao Senhor. Maria, a discípula perfeita de Jesus, bem-aventurada, porque acreditou, nos ensine a escutar, a viver a palavra, o amor e a solidariedade. E para iniciarmos também essa celebração, eu gostaria de ler um pouco da história da nossa família que aqui veio há 58 anos. A família Eken, até onde temos conhecimento, teve sua origem na Holanda. A história nos conta que vieram da Holanda três irmãos, entre eles Guilherme Eken. Guilherme era casado com Ana Maria Antonini, os dois de origem holandesa. Eles tiveram cinco filhos: José, Henrique, João, primeiro, que faleceu quando era menino, João II, Maria e Humberto. Vieram da Holanda com embarcação à vela, fugindo da guerra. Ficaram dois meses sobre o mar, enfrentando tempestades, doenças e muita fome. Fixaram residência em Selva, Salvador do Sul, trabalhando na agricultura. Humberto Eke, filho de Guilherme, conheceu Júlia Sautier, natural da França, casando-se com ela no dia 23 de agosto de 1911. Tiveram nove filhos, dos quais quatro já falecidos: José, Aloísa, Oswaldo e Oswaldo. E ainda vivos, e muitos deles entre nós: Teobaldo, Amália, Evelinda, Malvina e Raimundo. Humberto Eke, seus filhos e suas famílias saíram de Salvador do Sul no ano de 1936 e mudaram-se para Tanhará, Santa Catarina. Viajaram de trem de Salvador do Sul até Santa Bárbara, Rio Grande do Sul, e dali até Tanhará. Seguiram viagem com um caminhão de carga. Saíram de Salvador do Sul porque as terras ficaram fracas e escassas. Já não tinha mais terra para todos os filhos. Moraram em Tangará durante 11 anos, onde tinham uma lavoura muito produtiva com plantação de maçãs. Os filhos do Humberto foram se casando e mais uma vez tiveram dificuldades para encontrar terras produtivas para todos os filhos. Procuraram então terras em Foz do Iguaçu, Chapecó, e aí souberam das terras boas do Porto Novo. Teobaldo e José, os filhos homens mais velhos, vieram e compraram as terras aqui na comunidade de São Pedro. A família Eken saiu então do Tangará, vindo morar em São Pedro, Porto Novo, no dia 28 de agosto de 1948.
hoje pertencente ao município de Tuná. Vieram de caminhão, ficando 8 dias na estrada. Devido às precárias condições do caminhão, estradas ruins e o mau tempo, as terras eram totalmente cobertas de mata virgem. Começaram tudo no meio da mata. A família do Beto adquiriu uma serraria. Hoje impressiona ainda contemplar ou imaginar o funcionamento da serraria movida à rotatória. A água do rio Jundiá era desviada para um canal numa curva do rio na propriedade onde hoje mora a família Erfim. Dali seguia, inclusive, cruzando por cima do rio por um canal suspenso, feito de tábuas, para depois de mais de 500 metros chegar à roda d'água que tocava a serraria, que estava localizada na propriedade onde hoje mora o urbano Cristo. Para chegar até a serraria, com as toras de madeira trazidas pelas carroças puxadas a boi, era necessário cruzar o rio Jundiá na altura do atual acesso ao urbano Cristo. Mais tarde, principalmente pelas dificuldades para manter o canal, que volta e meia era danificado pelas enchentes ou vazamentos de água ao longo do trajeto, foi adquirida uma máquina a vapor, fazendo funcionar a serraria com mais estabilidade. Essa serraria passou a pertencer mais tarde ao filho mais velho, José Epe, que a vendeu mais tarde, dedicando-se somente à agricultura. A maioria dos irmãos de Huberto continuaram morando no Salvador do Sul e temos pouco conhecimento sobre eles. Mas João era casado com Miralina Hansen e tinha 12 filhos: Lídia, Irma, Elma, Alzira, Afonso, Vilma, Arno, Lotário, Isidoro, Alberto, Hermindo e Guido. Um desses filhos do João, o Lotário Epe, que era casado com Raimunda Moira no primeiro casamento e agora com Mira Paulo, também veio para Porto Novo, pois seu sogro já morava aqui. Ele e sua esposa fixaram residência em Cupim, município de Itapiranga, e hoje mora na comunidade de Santa Fé. Eles possuem 4 filhos, todos morando nos municípios de São João do Oeste e Itapiranga. As famílias Epe, assim como a maioria dos imigrantes de Porto Novo, enfrentaram muitas dificuldades, pois as terras eram todas cobertas de mata. O trabalho de derrubada das matas era todo manual, usando foice, machado e serra paiteira. Produziam todos os produtos para sua alimentação e criavam muitos animais, porcos, galinhas e gado, tudo para o consumo da própria família. Os móveis de suas casas eram, além de comum a lenha, bancos, cadeiras, mesa, guarda-louças, guarda-roupas e um baú, tudo de madeira bruta, fabricada por eles. Os alimentos eram naturais, produzidos nas propriedades. Compravam somente o essencial: sal, pimenta, café, canela e, de vez em quando, um pouco de açúcar branco. Vestiam-se de forma muito simples. Tinham uma muda de roupa para domingos e outra para os dias de semana. Só compravam roupas novas quando as velhas estivessem rasgadas. Eram compradas peças de tecido em metro e as mães costuravam todas as roupas de que a família precisasse, desde roupas íntimas até vestidos, calças, camisas e paletós. Quando uma pessoa da família adoecia, utilizava os primeiros recursos disponíveis em casa: chás, compressas e, em último caso, eram levados ao Hospital Sagrada Família, em Itapiranga. O doente era transportado a cavalo ou a carroça. Apesar das dificuldades, era um povo trabalhador, hospitaleiro e muito alegre. Eram famílias muito numerosas e se davam muito bem. Os filhos ficavam em casa até se casarem, formando sua própria família. Existia também uma grande amizade entre as famílias vizinhas. Uma ajudava a outra, sem exigir algo em troca. Aos domingos, como não tinham outros divertimentos, as famílias se visitavam, conversavam sobre a vida, cantavam e contavam muitas anedotas, piadas, acompanhadas de muitas gargalhadas. Os descendentes dele, principalmente os homens, gostavam, e ainda gostam, muito de caçar e pescar. Por isso procuravam se instalar em terras com muito mar. As histórias de caçadas e pescarias são inúmeras e das mais diversas. Hoje, a família Epe está espalhada por todas as regiões do Brasil. José Epe, o filho mais velho do Beto, morava onde hoje mora no Rio Epe. Foi por muitos anos,
membro da diretoria da comunidade São Pedro. Era muito requisitado para arrumar ossos fraturados, que ele encaixava com muita competência. Além disso, também se fazia, às vezes, de veterinário prático, socorrendo em muitas propriedades os animais acometidos por doenças graves, aplicando-lhes o tratamento necessário, sempre lembrando que esses serviços eram prestados gratuitamente. Temos algumas coisas interessantes ainda para colocar. Gêmeos e trigêmeos. Um aspecto que chama atenção na família Epe é que, além das famílias numerosas, ocorreram vários casos de nascimento de gêmeos. No entanto, o mais inusitado ocorreu com o nascimento de trigêmeos, filhos do casal Amori e Maria Anzepe. Não bastasse isso, num segundo momento ainda nasceram gêmeos. Os trigêmeos Valdemar, Valdecir e Valdemir contam hoje com 24 anos de idade, e os gêmeos Mari e Marise com 16 anos. Falecimento de crianças. Durante os primeiros anos ocorreram vários óbitos de crianças de diferentes famílias de filhos do Pedro, principalmente dadas as dificuldades de acesso ao serviço médico, que só existia em Itapiranga, e talvez também pelas condições de vida e moradia, que no início muitas vezes eram precárias. Falecidos das famílias Epe, que descansam no cemitério aqui em São Pedro. O patriarca Huberto Epe, falecido no dia 27 de outubro de 1966, e sua esposa Júlia Sáltia, que faleceu no dia 21 de junho de 1976, 10 anos depois. Encontram-se sepultados também no cemitério. Vários outros membros das famílias Epe. O casal José e Albina Barra Epe, e seus filhos, Terezinha, Amalda, Edivaldo e Anibaldo. Edivaldo e Anibaldo também eram gêmeos. O casal Isidoro Iracema e Cris, Silvério Dieter, esposo de Marina Epe, e seus filhos, Aldino e Eudor Dieter, Aleti, filha de Bilibaldo e Irma Carlos Epe, Anoica, filha de Osvaldo e Ana Barros Epe, Anilce, filha de Valdomiro e Romilda Epe, Miller Epe, e a Paula, filha de Raimundo e Anitta Cris Epe. Assim, então, nós colocamos um pouco da história. E toda outra história, toda outra parte da história da família Epe, nós vamos deixar exposto depois, lá no salão, para quem tiver interesse. Porque nós tentamos fazer assim, que todos os filhos casados, seus filhos, os netos, os bisnetos, colocar os nomes onde moram, e isso fica muito estendido, se estende demais isso daí todo. Então, depois, quem tiver interesse, pode, lá no salão, dar uma lidinha e ver os nomes onde moram os parentes, alguns distantes, outros bem próximos. Então, nessa intenção, nós continuamos com a nossa celebração. Além das intenções que foram colocadas no início do culto, também queremos, pelo falecido Renato Ancha, o primeiro aniversário de falecimento, pede à família. Pelo aniversário de morte de José Raija, dia 24 de agosto, pede à família de Lívio Alves. Em primeiro lugar, bom dia a todos vocês, uma saudação muito grande que hoje encontramos aqui nessa comunidade. Vamos agradecer a Deus, em primeiro lugar, pela vida. Agradecer a Deus pela chuva que recebemos durante essa semana. Também agradecer a presença de todas as famílias Epe vindas de várias regiões deste país. E com essas intenções, vamos invocar a Santíssima Trindade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Alegremos-nos todos no Senhor, celebrando este dia festivo em honra da Virgem Maria. Os anjos se alegram pela sua assunção e dão glória ao Filho de Deus. Por isso esteja sempre conosco. Bendito seja Deus que nos reuniu na obra de Cristo. Neste ato penitencial de hoje, nós vamos pedir perdão por tudo aquilo que talvez nós deixamos de fazer durante esta semana. Muitas vezes, quem sabe, deixamos de amar o nosso irmão, o nosso amigo, aquele companheiro que talvez precisava de uma ajuda, quem sabe nós deixamos isso um pouco de lado.
Por isso pedimos perdão, rezando, confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequeis muitas vezes, por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e nesta Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. No hino de louvor, vamos louvar tudo de bom que a família Ebe recebeu durante toda a sua vida, na sua vida, através do canto do Glória. Número 42. Escutai, minha filha, olhai, ouvi isto.
Esquecei vosso povo e a casa paterna. Que o rei se encante com vossa beleza. Prestai-lhe homenagem, é vosso Senhor todo. Cheia de graça, a rainha está à vossa direita, ó Senhor. Entre cantos de festa e com grande alegria, ingresso então no Palácio Real. Cheia de graça, a rainha está à vossa direita, ó Senhor. Todos. Cheia de graça, a rainha está à vossa direita, ó Senhor. Segunda leitura. Jesus, nascido de Maria, é grande vencedor da morte e o primeiro a abrir as portas para a casa do Pai. O líder de Mar, neto de José. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, Cristo ressuscitou dos mortos como primícias dos que morreram. Com efeito, por um homem veio a morte, e é também por um homem que veio a ressurreição dos mortos. Como em Adão todos morrem, assim também em Cristo todos reviverão. Por cada qual, segundo uma ordem determinada. Em primeiro lugar, Cristo como primícias, depois os que pertencem a Cristo, por ocasião de sua vinda. A seguir será o fim. Quando ele entregar a realeza a Deus Pai, depois de destruir todo o principado, todo o poder e força. Pois é preciso que ele reine até que todos os seus inimigos estejam debaixo de seus pés. O último inimigo a ser destruído é a morte. Com efeito, Deus pôs todos debaixo de seus pés. Palavra do Senhor. Evangelho. Participemos da alegria que brota do coração das mulheres presentes no Evangelho a ser agora proclamado. Todos de pé para a aclamação com o número 60. A criança pulou de alegria no meu ventre.
Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor lhe prometeu. Então Maria disse: a minha alma engrandece o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante, todas as gerações me chamarão bem-aventurada, porque o Todo-Poderoso fez grandes coisas em meu favor. O seu nome é santo, e sua misericórdia se estende de geração em geração a todos os que o respeitam. Ele mostrou a força de seu braço, dispersou os soberbos de coração, derrubou do trono os poderosos e elevou os humildes. Encheu de bens os famintos e despediu os ricos de montaria. Socorreu Israel, seu servo, lembrando-se de sua misericórdia, conforme prometera aos nossos pais, em favor de Abraão e sua descendência para sempre. Maria ficou 3 meses com Isabel, depois voltou para casa. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Podemos sentar para uma pequena reflexão. A primeira leitura, ela nos fala de uma mulher muito importante no plano da nossa salvação. Esta mulher é, sem dúvida, Maria, a mãe de todos nós. Foi ela que deu a luz ao Filho do Homem, na qual veio ao mundo para governar todas as nações e trazer a esperança e a vida ao seu povo que acreditava no poder e na força de Jesus Cristo. Esse compromisso nós também temos como irmãos de aqui na nossa terra fazer o bem para todas as pessoas, para os nossos amigos, para as pessoas que necessitam da nossa ajuda. Para nós termos fé, precisamos acreditar na força de Deus. Sem fé, nós não chegaremos a lugar nenhum. A segunda leitura, ela nos fala que devemos conquistar a nossa salvação aqui na face da terra. Isso quer dizer que nós devemos já começar a nossa parte ali na face da terra. Não adianta fazer depois, que muitas vezes é tarde. É ali que devemos fazer o bem e amar os nossos irmãos. Devemos nos libertar do egoísmo que muito está presente hoje nas pessoas, da ganância e da infelicidade que muitas vezes é alimentada pelo próprio homem. É o homem que coloca isto na prática e não é o correto. Devemos crer que a graça e a vida realizadas por Cristo são maiores que o pecado e a morte, e que são alimentadas pelo mal. Então, gente, não adianta nada nós, aqui na face da terra, querer dominar o mundo, explorar o mundo, mas sim o nosso compromisso como cristãos é fazer o bem para depois termos a vida eterna. O Evangelho, ele nos coloca em duas mulheres, Maria e Isabel. Duas mulheres humildes, simples, como nós. Expressaram no rosto a luta e a ação divina em favor dos pobres que acolheram o próprio Salvador. E isso como cristãos, nós também temos esse compromisso. Acolher as pessoas mais simples, aquelas pessoas mais pobres, fazer com que elas também tenham uma vida e uma vida cheia de esperança. E foi esse Salvador, Jesus Cristo, que estou me referindo, que veio para derrubar os poderosos e elevar os humildes e encher de bem ao povo que acredita e deixar os ricos de mãos vazias. Gente, isso é muito importante, muito sério,
nós ali como cristãos, como Cristo também tendo povo, os poderosos, aquelas pessoas que só faziam o mal, esse também é o nosso compromisso ali, denunciar as injustiças que são cometidas por esse mundo afora. Porque Deus quer pessoas honestas, pessoas que tenham fé e acreditem na palavra de Deus. Em resumo, isso quer dizer que nós devemos fazer o bem aqui na terra, que nós devemos amar sem temer o nosso irmão que está ao nosso lado. Lembre-se, se você fizer o bem, com certeza será recompensado. Mas se você fizer o mal, também será condenado. Falando um pouco sobre a família é sem dúvida o centro da nossa história e da nossa existência. É através da família que nós buscamos um alicerce, uma base sólida para viver, onde deve reinar, sem dúvida, o amor, a esperança e a paz. Sem isso, sem estes nomes que eu recém coloquei, nós somos fracos. E facilmente seremos tentados pelo mal. Se alguém cair na tentação, e é muito fácil hoje cair na tentação, porque as oportunidades que estão ali são inúmeras, gente. Por isso nós temos que ter força e vontade para vencer. Diz mais adiante ali, se em nossas famílias brotar o amor, a união, seremos fortes. E nem uma corrente entrelaçada uma ao outro, onde cada um procura ajudar uns aos outros e viver em paz consigo e com o próximo. Uma corrente, você sabe, não é forte, ela dificilmente ela se solta, né? Assim deve ser o nosso irmão. Se o nosso irmão do lado está precisando de ajuda, nós precisamos ser uma corrente, ajudar essa pessoa a se levantar. Quem sabe ela está lá no fundo do poço. É ali que nós devemos ser gente, devemos ser humanos e conquistar aquela pessoa e trazer ela para o nosso lado. E com essas intenções, vamos ficar de pé, professando a nossa fé. Igreja de Deus Pai, e em Jesus Cristo, o único Filho nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, para ser sob os pecados, foi crucificado no nosso pecado, desceu no santo dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde é que virá julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Oração das entregas. Pensamos a Maria que ela testemunha a Deus Pai por todos nós. A prece. E depois que a prece, vamos todos responder. Interceder que por nós possamos na mãe de Deus. Vamos todos juntos. Interceder por nós, ó Santa Mãe de Deus. Pela família, pela saúde de todos os descendentes e bem, para que permaneçam todos no convívio por muitos anos. Repetimos. Intercedei por nós, ó Santa Mãe de Deus. Para que Deus continue chamando muitos jovens para a vida religiosa, pela perseverança dos que devem seu sim nos diversos carismas, também na vida contemplativa, pedimos. Intercedei por nós, ó Santa Mãe de Deus. Pela nossa pátria, principalmente as comunidades nas quais convivem os descendentes de Efim,
o seu povo dedica amor fiel a Maria e a Venera, para que encontre o caminho da paz, pedimos. Intercedei por nós, ó Santa Mãe de Deus. Pela Igreja, povo santo, redimido com Jesus Cristo, para que glorifique a Deus, pedimos. Intercedei por nós, ó Santa Mãe de Deus. Para que todos os batizados, nas mais diversas formas de viver a vocação, busquem em Maria o modelo de fidelidade, pedimos. Intercedei por nós, ó Santa Mãe de Deus. Deus de amor, hoje que celebramos os 58 anos de chegada da família Efim a Porto Novo, queremos agradecer todo o amor, solidariedade, alegria e sofrimento, e pedimos que conservai estas famílias na fé em Cristo. Pedimos. Intercedei por nós, ó Santa Mãe de Deus. Pelos religiosos que deram a vida como mártires da fé, e por todos os religiosos e parentes falecidos, para que recebam na coroa da glória, pedimos. Intercedei por nós, ó Santa Mãe de Deus. Tudo isso vos pedimos por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Canto de ofertório. Antes de cantarmos o canto do ofertório, nós queremos lembrar um pouco da nossa história. Lembrar um pouco da história das famílias Efim. Alguns componentes, filhos, netos de Humberto Efim, vão trazer alguns objetos para o altar. Thank you.
sois bendito, porque há membros em nossa comunidade distribuídos à riqueza e de coração aberto para como irmão nos necessitados. Recebei essas ofertas, elas representam a nossa vontade de fazer com que todos tenham o necessário para viver dignamente e ser para o irmão instrumento de vida e salvação. Bendito seja Deus para sempre. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Coração de amor. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Verdadeiramente é justo e bom dar-vos graças ao Deus, Pai e todos os homens. Bendito sejais, Senhor, quando o homem e a mulher se reconhecem como iguais e se respeitam, quando o irmão deixa de oprimir seu e de explorar o próximo seu irmão. Bendito seja Deus para sempre. É digno e justo louvar ao Senhor, o Senhor Deus, amigo e irmão dos homens, fonte de fraternidade, sem racismo, sem divisões, sem violência e injustiça, que juntos com ele nós queremos construir. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, ó Senhor, quando os profetas proclamam a justiça e o direito do pobre, quando os poderosos são derrubados de seus privilégios, quando os pobres se unem e lutam para construir um mundo novo e fraterno. Bendito seja Deus para sempre. Por isso, unidos em nossa comunidade e unidos a todos os que estão dispostos a dar a sua vida a fim de que o homem não seja mais vítima do homem, proclamamos juntos o vosso louvor, cantando a vossa voz. Número 120. Thank you.
Quem tiver um folheto, poderá acompanhar o folheto vermelho. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque vos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a Deus Pai, Pai de Deus, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. O Pai nosso de hoje, vamos pedir tudo aquilo que nós recebemos em nossa vida através do canto. Número 435.
Canto de comunhão número 170. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de receber minha morada, mas de uma palavra e serei salvo. Que o corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Muita igreja,
Quando até quer dignar, durar o Senhor, seu pai Jesus, seu homem vai ser de muda, seu livro deve ser muda, seu bom trabalho muda, seu muda da sua durada, seu muda da chefe, seu muda da saliva, seu pai se sentiu um fraco, seu erva de guia um fraco, seu louco de guia um fraco, seu mestre de guia um fraco, seu guia de guia um fraco, seu petróleo de guia um fraco, seu espelho de guia de cara, seu ser de trabalho, seu coração de freude, seu gasto de escape, seu erva de escape, seu poder de esperança, seu ganho de poderoso, seu dono tarde, seu alfabeto, seu bolo sal, seu arte das fundas, seu corpo de cima, seu morro externo, seu raio grande, seu truco de acenda, seu preço de pedrita, seu quente de reino, seu quente de patriarca, seu quente de profeta, seu quente de apóstolo, seu quente de nátira, seu quente de pequena, seu quente de jonfrau, seu quente de alarme, seu quente de onimar de herte de levão, seu quente de sábio de rosa grande, seu quente de espírito, lampos de eletricidade de vela, é chão de um sarra. Lampos de eletricidade de vela, é rei de um sarra. Lampos de eletricidade de vela, é pau de um sarra. Lampos de eletricidade de vela, é rei de um sarra. Durch die Botschaft sehen und sagen wir die Menschheit, die um Christi deines Sohnes erkannt, wie uns durch sein Leiden und Kreuz zu Gloria geahmt stirbt, durch Christus und des Sanktes. Amen. Aproveitamos o espaço para as comunicações da semana. Equipe de liturgia para o próximo domingo está sendo a aprovação de vocês até agora e dizer assim, é importante lembrar também dos falecidos, da família, e depois que nós chegarmos no clube por volta das 11h10 por ali, o Amiro Miller, a esposa dele, ele e mais pessoas interessadas vão fazer uma rápida visita ao cemitério, levar um pouquinho de flores para os falecidos lá, de uma hora especial ao patriarca e tal, também está ali sepultado. Então nós vamos avisar no clube também, mas assim, ó, quem tiver interesse em ir junto com a Lívia Terra e Carlos, dá mais uma questãozinha assim de 10 minutinhos. Eu acho que é importante lembrar também do ano passado. Então quem tiver interesse e puder ir junto, logo depois de 11h10, então nós vamos fazer esse rápido lá no cemitério. Nós vamos lembrar depois da trabalho também. Agora, seguindo em frente, gente, nós, ao final, vamos recapitular a coisa agora, com todo entusiasmo na nossa voz, na nossa força, e dali, vocês aguardem ali na frente da igreja, e os músicos vão puxar o pessoal lá para o clube, tá? Vai ser música e festa, hoje. Então, assim, ó, quando nós chegarmos lá embaixo da estrada, o pessoal vai se ajeitar no barranco para fazermos a foto do grupo também, tá? Então, os músicos vão puxando e vão organizando ali, nós chegando lá embaixo, as crianças sempre no barranco, vão em cima do barranco e tal, para nós fazermos uma foto do grupo. Vai ser uma decoração muito importante e muito interessante. Além mais, então, a venda de fichas e o preenchimento de crachá, as fichas de inscrição, quem não fez ainda, nós vamos fazer lá no clube, na página de força, tá? Yeah.
intercessão de Nossa Senhora, assunta ao céu, abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanha. Graças a Deus. Vem, deixa eu ver.
Segura um pouquinho. Mais diferente já. Vou segurando ali, pessoal. Neta do Roberto.
Esse aqui é o genro do vovô do Henrique, da Júlia. É o esposo da Malvina, Edwin Peter, Silvério Peter. Esse lá é o filho da Malvina, Edwin Peter, filho do Silvério, neto do Humberto. Ali lá atrás, filho do Silvério e da Malvina, Edwin Peter, neto do Humberto. Esse é filho do José, da Malvina e Pinto, neto do Humberto e da Júlia. Esse também é filha do José, da Malvina e Pinto. É Alvin. Alvina e Pinto, neto do Humberto. Humberto. Filho, é? Esse aqui também é filho do José Alvina Epi, neto Humberto. Este é filho do José Alvina Epi, neto do Humberto e da Júlia. Essa é a tia Billy. Essa é a tia Billy. Essa é a tia Billy. Essa aqui é filha do Filipaldo e da Irma Epi, neta do Humberto e da Júlia. Não, esse aqui não é. Essa aqui é bisneta do Humberto e da Júlia, filha do Almiro. Valdomiro. Valdomiro e da Romilda. Da Romilda Epi. Sorne. Aqui é o fundador, então. Júlia Epi. São os nossos vovôs, fundador. Loica Terezinha, filha do Osvaldo e da Erna Epi, neta do Roberto e da Júlia. Esta aqui é Paula, filha do Raimundo e da Anitta Cris Ebi, neta do Humberto e da Júlia. Júlia, está ali? Aqui é a Fona. Aqui tem mais uma na hora que nós falamos. Vamos entrar. Aqui na frente é branca. Esse aqui? Esse é o Batalhão, que me trouxe. Esse aqui é só uma. Não, ela é também grande. Tá. Esse aqui é o Isidoro Cris. E a Iracema Ebin Cris. Neta do Humberto Ebin. É. O esposo e a mulher. Esse aqui é a José Ebin e Albina Margarida Ebin. Esse aqui é o filho do Humberto. Mais velho. É o mais velho da família. Feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor, dai o descanso eterno. A luz perfeita ilumina. Amém. Isso falta hoje? Falta. Vixe, não churrasco. Calma, que falta ele. O sobrenome Epen, mais idoso, e
que estiveram aqui. Hoje, então vocês vejam aí as datas e documentos e tal. Hoje à tarde nós vamos apontar isso. Tá? Vocês vejam quem é o mais idoso e quem é o mais novo desse sobrenome dele. Não vale quem casou aí com dentro da família dele. Ok? Certo, vamos ser demais. Outra coisa que é importante, gente. De tarde, depois do almoço, antes de começar a dança, nós vamos fazer a apresentação de família por família. Então assim, ó, os filhos do Paulo, os filhos do José, os filhos do Oswaldo e assim por diante. Nós vamos fazer esse momento depois do almoço da tarde. Ok? E também, nós já queremos deixar definido hoje aonde vai ser o próximo encontro. E para entrar, nós vamos chamar aqui também os mais municípios que foram representados como comunidades. Então assim, ó, se tiver uma comunidade que estiver interessada em sediar o próximo encontro, vocês já vão conversando. Olha, nós somos candidatos, nós somos candidatos, tá? E de tarde nós vamos também tentar definir isso. Ok, gente? Além disso, claro, nós vamos também ter mais uma oportunidade aqui. Então eu gostaria mais uma vez de desejar as boas-vindas a todos. E eu pediria assim, até que os arqueiros terminarem de adiar as marcas, nós já vamos colocar em pé e vamos acompanhar o canto A Razão da Família. Bendiga tu lari da vida dos povos, que ninguém nos obriga a viver sem nenhum horizonte, que eles vivam do ontem, do hoje, função com depois. Thank you.
eu gostaria de pedir um pouco de atenção agora de todos os presentes para nós comentarmos algumas questões interessantes. Para isso eu pediria um pouco de atenção, ok, gente? Mas nós temos pessoas aqui presentes. Eu gostaria também